Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje vamos conversar com a equipe do filme Dionélio, que estreia amanhã na Sala PF Gastal e aborda a vida do escritor gaúcho Dionélio Machado. Recebemos também Antônio Carlos Falcão, Ricardo Bordim e Rodrigo Apolinário, eles que são do projeto História de Boêmio, que amanhã apresenta um tributo a Sérgio Sampaio. E iniciamos falando sobre um novo agente no mercado de arte aqui no estado, a Genuína Obra, que busca um público novo que começa a se interessar por arte contemporânea. Neste mês de outubro, um lançamento marcou a agenda do circuito artístico. Em uma exposição efêmera em uma casa no bairro Rio Branco, a agência Genuína Obra promoveu o encontro entre artistas e público, marcando sua estreia no mercado. A gente ocupa casas, lugares inusitados, onde a gente faz exposições mega temporárias, assim, são praticamente exposições relâmpago, né, que acontecem só durante aquele determinado período de horas. A gente busca um público que ele não está acostumado propriamente com a arte dentro dos espaços culturais convencionais. Então a gente busca fazer essas associações com pessoas e com, enfim, comerciais ou pessoais, para que a gente possa colocar esse público em contato com a arte de uma forma mais tranquila, mais relax, como a Nonô falou, para que a gente possa realmente buscar um novo mercado. Né? Várias pessoas gostam, apreciam, mas não estão acostumadas aí no espaço cultural ou na galeria de arte. Então, a gente traz a obra mais próximo dela através desses eventos que a gente vai começar a fazer a partir de agora. A proposta é diferente das galerias e dos sites de compras. A internet serve apenas para mostrar o portfólio e obter contatos. Depois, as produtoras visitam os clientes, levando obras de interesse e, se possível, os próprios autores. A gente vem trabalhando com a Genuína Obra mais ou menos há um ano, onde a gente começou a fazer uma seleção dos artistas para compor o nosso portfólio. E agora, mais ou menos em março, a gente começou a fazer a parte de comercialização das obras e resolvemos fazer o lançamento em função de que a gente chegou a um número que era uma meta, que é 20 artistas, para a gente começar a fazer uma divulgação, uma visibilidade para o grande público. A gente trabalha num sistema de temporadas, né? Então, nesse momento, nesta temporada que a gente apresenta agora, nós temos 20 artistas. No ano que vem, início do ano que vem, lá pela metade do primeiro semestre, a gente já entra numa segunda temporada com novos artistas sendo somados a este portfólio, que mantém esses 20 dessa temporada também. A gente não elimina a temporada anterior, a gente continua representando, né? Só que a gente vai aumentando esse número de artistas que a gente pode mostrar e pode trazer ao público. Entre os 20 artistas que compõem o portfólio estão alguns de longa trajetória, como Franz e Luiz Carlos Felizardo, e outros que estão despontando na arte contemporânea do estado, como Fernanda Valadares e Felipe Caldas. Eu acho fundamental iniciativas como esta, porque se tu olhar na década de 70, nós tínhamos a Galeria Esfera, que também com uma proposta diferente naquele contexto. Na década de 80, tu vai ter a Galeria Artefato, e tu tinha um sistema mercadológico extremamente conservador e uma galeria que passou a incentivar jovens artistas e a colocar performance. Então quebrava, todo mundo dizia, isso aí não vai dar certo. Então quando nós olhamos as iniciativas que estão surgindo hoje, e como da Nonô e da Viviane, alguns podem dizer, mas isso não vai dar certo. Mas historicamente tende a dar certo. Justamente o comércio da arte, o comércio das coisas que não se faz comércio. Antes de mais nada, tem que estar a cultura e a arte em primeiro lugar. O propósito de todo o nosso trabalho e da concepção da Genuína Obra é justamente para aquecer esse mercado, né, fazer esse mercado rodar, fazer a produção desses artistas sair do ateliê. Né, essas obras elas têm que sair do ateliê, elas não podem ficar dentro do ateliê sem ninguém ver.
Ficção e não ficção trazem o universo do escritor Dionélio Machado em um filme que vai ser lançado amanhã. E nós recebemos aqui o diretor Jaime Lerner e os atores Carlos Cunha e Clemente Viscaíno para conversar então sobre o longa. Dionélio, tudo bem? Sejam bem-vindos. Tudo bom. Jaime, você aí está com uma equipe valorosa, de peso, né? É verdade. Grandes nomes aí para do nosso Teatro Gaúcho, cena nacional, enfim, para contar essa história. E você resolveu fazer uma brincadeira, né? A ficção, os romances do Dionélio viram com um olhar de documentário, né? E a vida com um olhar de ficção. Como é que foi isso? Isso. A ideia surgiu até num outro filme que eu fiz, um documentário sobre Porto Alegre, que a gente usou trechos de música e trechos de romances que falavam da cidade em cima de imagens. E aí eu peguei alguns trechos dos Ratos, né, que é um personagem que perambula o dia todo no centro de Porto Alegre, tentando cavar um dinheiro que ele deve para o leiteiro, e ele, até o fim da tarde ele tem que arrumar esse dinheiro. E ali começou a nascer a ideia assim, de fazer, contrapor imagens documentais do centro hoje com aquele texto do centro dos anos 30, né? Porque o centro vira um personagem no livro. E também essa questão das pessoas que estão em busca pelo dinheiro é uma coisa muito presente hoje, inclusive. Né? Isso não mudou. Isso não mudou, né? E assim como também as questões que ele coloca do Louco de Cati, por exemplo, também estão extremamente atuais. Né? Então, dali nasceu a ideia, eu li outros livros, aí entrou o Louco do Cati. A gente até está vendo algumas imagens. E essa parte que é a vida do Dionélio, eu ficcionei, né? Com esses dois, essa dupla de dois aí maravilhosa. Né? Como é que foi para vocês, então, Cunha e Clemente, trabalhar nesse projeto? Olha, para mim foi um presente que caiu assim, um imenso presente. Fazer esse homem, né, o Dionélio Machado, essa figura, esse escritor, essa figura tão importante, não só na literatura brasileira, como também na sua atuação política nesses anos todos. Pois é, porque ele... E um grande psicanalista também. Então, eu, quando me defrontei com esse homem, eu tinha lido Os Ratos, eu tinha lido Os Ratos. Só o único livro que eu tinha lido dele. E logo em seguida eu li O Louco do Cati. Depois eu li o resto, depois que eu fiz... Mas me baseei nesses dois. Quando eu vi nos Ratos, eu já tinha adorado, desde... Quando eu li, eu tinha 22 ou 23 anos. É um livro que a gente lê assim, numa pegada só, né? Não, em duas, três horas. É uma noite que você lê em duas horas. Tem muito pega-ratão, né? Tu não consegue parar de ler. Depois você vai entrando nesse universo desse homem, nessa biografia toda dele, nesse volume de homem que ele era, não só político, psicanalista, escritor, você vendo a grandeza, né, que o nosso Rio Grande do Sul praticamente renegou ele por muitos anos. Cunha, para você. Para mim foi riquíssimo ter a oportunidade de trabalhar com o Clemente e com a Jaime mais uma vez, porque já tínhamos trabalhado em outra ocasião, né, fazendo O Gato, o filme, né, já, e com o Clemente essa experiência de trocar, eu fazendo esta parte do inquisidor, eu arrancando desse Dionélio todas as informações, mas de uma forma bastante rígida, rigorosa, por cima dele. E assim nós fomos trabalhando nos ensaios e aí culminou depois nas filmagens, desta maneira. Bonito nisso que nós imprimimos, né? Isso com o Jaime, nós imprimimos uma relação de amor e ódio ao mesmo tempo. Isso também tem na relação do ator, que eu gosto muito dele, né? E quando ele me feria como a personagem, eu também retrucava com um certo ódio. Então, criou-se uma relação muito forte, bonita, que vocês vão dar uma olhadinha na tela, estreia amanhã e tal, né? Vocês vão ver essa relação minha e do Cunha, que ultrapassa esse limite do contracenar pelo contracenar. Sim, na verdade, é uma curva dramática que começa num antagonismo muito forte, né? E vai criando nuances e até alguns momentos de admiração do outro, de
né? Para não ficar naquela coisa... Imagino que esse set de filmagem tenha sido muito interessante até por essa relação. Né? E gostoso, muito bom de contracenar, de trabalhar esse... E principalmente para saber essas histórias, porque as histórias vêm também da experiência. Por exemplo, o Jaime teve em vários lugares onde isso aconteceu, não é? E nos contava os eventos desses lugares, né? Teve inclusive no próprio Cati, lá nesse forte, né, muito próximo do Uruguai, que era que impedia a passagem dos que tentavam fugir, e prendia e torturava, né? Lá existia uma degola. Tortura. Degola. Degolava pessoas, né? E a gente descobriu que o Cati, as ruínas do Cati existem, né? É um território do exército. E a gente foi filmar lá, o filme termina lá, como o último capítulo do Louco do Cati, é ele chegando e vendo que aquele Cati, que foi o trauma dele, está em ruínas, né? É uma catarse. A gente filmou esse capítulo lá no Cati. E vocês ficam em um período determinado da vida do Dionélio, ou há uma licença poética e também a coisa permeia todo um período determinado? Na verdade, assim, o filme é menos sobre a história dele, mais sobre o universo dele, né? Então, por isso a gente mistura a ficção dele com a vida dele e faz até alguns links. Ah, isso ele escreveu, né? Por exemplo, o Louco do Cati, ele escreveu quando ele estava morrendo, ele estava na cama, ele ditava para a filha, para a mulher, ele não sentou e escreveu. Então, tem coisas que tu entende, algumas coisas do livro, então é o universo dele. E aí é atemporal, a gente fala desde a infância dele, ele nasceu 2 dias antes de terminar a guerra dos Chimangos e Maragatos, né? Lá em Quaraí. Então, a gente constrói assim, desde a infância até o ostracismo que ele sofreu. 20 anos ele não conseguiu editar livro nenhum. Né? Bem, legal receber vocês aqui. Lembrando que o filme ele vai estrear amanhã, às 8 horas da noite, lá na Sala PF Gastal, da usina do Gasômetro. E ele entra em cartaz na sexta-feira, na Casa de Cultura Mário Quintana, junto com a Feira do Livro. O financiamento primeiro. Foi? FUNPROARTE. FUNPROARTE. Legal. Obrigado, então. Obrigado. E hoje a cantora Gisele Desante lança seu segundo disco, Vermelhos e Demais Matizes. Os teus azuis onde escondias vermelhos e demais matizes, a transparência dos teus dias. O show traz 12 composições do novo trabalho, realizado através de um projeto de financiamento coletivo, além de músicas do primeiro CD. Acompanhada de banda, a cantora conta com as participações especiais de Fabrício Gamboge, Wagner Cunha e Vitor Ramil. Na temática, o amor e a melancolia permeiam as letras, influenciadas por grandes nomes da música popular brasileira. O Estação Cultura agora vai para um breve intervalo e já voltamos com as dicas da Agenda Cultural e o grupo História de Boêmio, que apresenta amanhã um tributo a Sérgio Sampaio. É um instante só. We'll be right back.